Oi pessoal, tudo bem? Hoje vamos abrir esses mini sushis junto com vocês. Temos esse sushi aqui que parece meio que um noodles em cima, né? No caso um miojo, sei lá, macarrão, como vocês preferirem chamar, com marshmallow. E esse aqui com salmão e alga e um outro marshmallow. Temos esse aqui que também é outro salmão com alga e um marshmallow. E esse sobrenatural aqui que eu não sei, que só tem bolinhas. Parece um sabor sobrenatural dos alienígenas. Eu não sei o que é, mas vem o marshmallow embaixo. O marshmallow eu sei que é gostoso. Então vamos abrir o noodles, que eu gostei bastante. Eu já deixei aberto para facilitar quando eu for abrir, né? Eu vou comer o noodles primeiro para ver se ele é gostoso. Nossa, o cheiro é muito de moranguinho, gente. Olha isso aqui. Vamos comer o noodles primeiro. Vou puxar aqui, né? Vou comer. Aqui, ó. Tem gosto de abacaxi ou manga. Estranho. Não gostei muito, não. O marshmallow todo mundo já conhece, né? Marshmallow estranho, tem gosto de abacaxi. Oxe, eu nunca vi isso, gente. Eu nunca vi marshmallow com gosto de abacaxi. Vamos comer o de salmão agora, né? Aqui, ó. O de salmão. Nossa, o de salmão tem uma camada muito grossa de salmão. Vamos puxar aqui. Consegui comer o salmão. Tem gosto de plástico. Eu já comi plástico, tá bom? Eu já comi plástico. Tem gosto de plástico. Marshmallow. Esse aqui tem gosto de marshmallow. Mas ainda assim tem um gostinho meio estranho. Eu sei lá, um gosto estranho. Eu não achei 100%. Agora, gente, esse aqui eu vou deixar pro próximo vídeo, porque esse shortzinho já tá ficando muito longo, então é melhor a gente abrir no próximo vídeo. Então, tchau, pessoal. Até o próximo short, abrindo o mini sushi. Tchau!